A retirada de um avião de carga que tinha saído da pista do aeroporto de Montpellier, no sul de França, no fim de semana, decorreu sem problemas. Interrompido deste sábado, o tráfego aéreo foi retomado esta segunda-feira. O acidente não fez vítimas, foi aberto um inquérito para apurar as causas do acidente.